nome é o Cacife, elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. E no vídeo de hoje, meu microfone tá meio alto, deixa eu abaixar. No vídeo de hoje estamos aqui com o carro 2002 Salim S7. Eu vou ser honesto, eu não sei que carro que é esse. Tuque Turbo, sei lá, eu não sei que porra de carro de Salim é esse. Só sei que ele é louco pra caralho, isso eu sei. Ele é muito da hora, mano. Eu spawnei algumas coisas aqui pra gente já começar mais um mod case, né? Mais um show de mods aqui, mais um carro pro seu jogo. O link vai estar aí pra download na descrição, tá? E é o que, né, aquele processo. A gente tá indo carro por carro, melhorando o nosso GTA, colocando carros reais, ou carros diferentes no caso. Eu não sei se Salim é real aqui, mas cara, eu achei esse negócio atrás dele muito irado. É um carro bem diferente, né, brother? Isso que eu achei mais legal. Ele tá no lugar do inferno, olha a porta dele. Ela abre pra cima, mano. Ó que legal, tudo bem que ela dá só um clipe, né? Que é meio esquisito, ó. Porque no caso aqui era pra ser o inferno. Ih, não fecha a porta. Eu tinha visto que tinha o bug de não fechar a porta, mas eu não sabia. Eu não sabia que tava nesse nível. Puta que merda, a porta não fecha, mano. Eu vi que tinha esse bug, mas eu não sabia. Ah, a de passageiro fecha. Tá, esse carro tá com esse bugzinho aí de leve. Mas, mano, é um carro insano, né? E ele substitui o inferno. Pô, mas o bagulho da porta é triste pra caralho, né? É bem triste. Eu vou até ter que trocar de carro aqui. Vou spawnar mais um aqui agora, porque eu não vou ficar andando com a porta aberta não, tiozão. Tá no lugar do inferno, como eu falei. Óbvio, é um azulzão louco, né? Tem aí vários modelos de cores e tals. Vamos fazer um teste de velocidade aqui no deserto. Teste de velocidade mais ou menos. Não precisa instalar aquele mod do velocímetro, né? Isso aqui ia me ajudar bastante. E aí depois a gente vai levar ele pra tunar. E talvez, quem sabe, aí provocar a polícia. Mano, ele é muito bonito. É uma modelo. Ah, eu não vi dentro, né? Vamos ver dentro também. Pera aí. Então, deixa eu colocar na câmera primeira pessoa. O painel dele é muito legal. Os bancos também são bem bacanas, né? E tem esse, ó, o volante. Ó, o volante, caralho, o volante encaixa a mão direita perfeitamente. A mão esquerda meio mal, mas a mão direita perfeitamente, velho. Que louco, né? Mano, o carro é muito da hora, né, mano? É muito bonito. Puta que pariu. É uma parada meio exótica, assim, né? Sei lá, mano. É muito louco, é o que importa. Vamos colar pra Los Santos Customs. E vamos ver que opções de tuning nós temos com ele, certo? Mas, cara, ó, olhando de assim, eu já achei o carro, mano, insano, bro. Insano demais, jovens. É óbvio, quero saber a opinião de vocês, deixa aí nos comentários. Se alguém manjar um pouco desse carro, saber um pouco da história dele e tal, deixa aí nos comentários também. Porque eu nunca vi, cara. Não vou mentir, né? Pagar de... Ah, não, manjo de carro. Não manjo de carro, não faço ideia do que é. Mas ele é louco, é o que importa, é que ele é louco. E se vocês tiverem sugestões de carros pra colocar no jogo, lembrem também de mandar nos comentários, é muito importante, porque assim a série fica cada vez mais completa, né? Eu queria agradecer pelo apoio de vocês, não só nesse vídeo, mas também nos outros, porque a série com mods de carro, eu não pensei que fosse fazer tanto sucesso, e fez. O pessoal realmente tá feliz com esses carros da vida real no jogo, então ela realmente deve continuar aí por um tempinho, pelo menos enquanto a gente tá reformando nossa garagem com carros interessantes, né? Porque se o carro for bosta, também não faz muito sentido, né? Ok, entramos na garagem, vamos consertar, blindar ele, ok, normal, freio normal, motor no talo, escapamento, deixa eu ver se muda alguma coisa. Caralho, não, fica esse aqui fica saindo uma fumaça do meio do carro ali, que é esquisita, né? Eu não gostei, não. Vamos deixar o original, então. Buzina whatever, luzes, a gente vai colocar um kit de neon, deixa eu ver todos os lados dele com a cor azul, porque ele já é um carro azul, acho que azul ficou bem bonitão. Placa a gente pode mexer, mas foda-se. Pintura a gente vai colocar um metálico. Eu quero um azul metálico bonitão. Mano, porra, todas as cores do carro ficam bonitas, velho. Vai tomar no cu. Mas eu quero um azul legal, porque ele tava azul e tava bonito azul. Deixa eu ver. Ó, o azul ultra fica bonito. E aí a gente mete um perolado nele de alguma outra cor bem diferente, que ele vai pegar um tom bem diferentão, velho. Olha, caralho, olha com o branco geado, ficou animal, né? Beleza. Spoiler, vamos ver se a gente consegue colocar. Ó, spoiler encaixa nele, bacaníssima. Pô, encaixa legal, velho. Suspensão, a gente pode até rebaixar ele, mas eu acho que é um carro que é legal ele ser um pouquinho mais alto, eu não vou rebaixar ele não. Transmissão de corrida, ok, turbo, ok. Roda a gente não vai mexer, eu gosto da roda personalizada dele. Aqui ó, o vidro escurece o farol nesse carro também, então tem que deixar ele aquarião assim mesmo. E acabou, velho, ele tem algumas opções de tuning diferenciadas aí. Realmente dá pra brincar um pouquinho com o carro. Ele é bonito para cacete, né? Eu gostei muito, eu achei ele do caralho, ó. Os detalhes, né, todo o trabalho e tal. A gente tem que fazer o teste de impacto, vamos ver, ó. Bateria traseira, arranhou na mesma altura do carro, ok, tá bom. Vamos bater um pouquinho aqui a lateral dele também. Uma porradinha um pouco mais forte, né? Deixa eu ver.
por enquanto. Ah, eu tô com blindagem, né, jovens? A blindagem vai atrapalhar um pouco, mas ó. O dano tá no lugar certo. Eu tô pegando um coelho, tá agindo com ele. O dano tá no lugar certo, né? Tá nas pontinhas certas do bagulho. Ok. Tá tudo certo. Deixa eu fazer aqui o teste do turbo. Pum. Caralho, fazia tempo que eu não usava o turbo, né? É muito da hora isso, sabe? Na moral. Isso é muito da hora. E agora vamos testar ele na action, né? Na ação. Vamos começar a chamar a polícia aqui pra cima de nós. Começar ali, ó, explodindo o carro do Breaking Bad ali. Foge. Foge, moço. Foge, moço. Foge, que aí a explosão vai ter mais sentido ainda. Opa, explodiu um caminhão ali com o brother dentro. Tem mais carros aqui pra explodir, mas eu mandei a bomba muito mal. Agora esse aqui foi direitinho, ó. Eita, cuzão. Eu sou muito bombardeiro, rapaz. A gente agora vai pro meio da estrada aqui com tudo. Mano, o carro é muito da hora. É inegável que ele é extremamente da hora, né? Oi, oi, polícia! Oi, polícia! Stop right there! Caralho, não tô conseguindo explodir nada, velho. Preciso guardar bombas para explodir os helicópteros. Você tá explodido. Você tá explodido. Cara, fugir da polícia aqui ia ser dois palitos, né? Vocês estão ligados que a gente, pra driblar essa polícia aqui, a gente não ia sofrer nem um pouco, né? Boa, foi mais um, ó, tá vendo o helicóptero ali? É isso que eu quero, jovens. Eu quero o helicóptero. Vamos começar a provocar aqui, vamos pegar aqui uma... Uou! Calmou, calmou, sem pressa. Sem pressa. Moço, ó, um presente pra vocês aí, segura aí. Tuf! Tá, agora mete helicóptero. Vem helicóptero, tá ali, ó. Tem que meio que se jogar por aqui. Eu não blindei a roda, né? Eu não blindei a roda. Tô lembrando agora que eu não blindei a roda. Eu falei, não vou mexer na roda e acabei não blindando a roda, como eu sou burro. Tá, calma. Eu preciso pegar uma distância bacana aqui pra frente. Cortar pelo deserto aqui, ok. O carro ele é meio navizona, né, mano? Opa, é agora. Cadê a bomba? Põe a bomba pra fora. Eita, cuzão. Errei, ok. Calma, vamos mais pro alto da colina. A meta é só o helicóptero, senhores. A meta é o helicóptero, calma. Põe a mão pra fora, ok. Olha só, mano, imagina se eu fizesse uma no alto assim. Ia ficar muito bonito, né? Mas tudo bem, calma, não desiste. Calmou, a hélice tá muito perto de mim, mano. Ai, calma aí que dá. Calma que a gente vai conseguir, velho. A gente vai se jogar aqui pra cima, beleza. Agora é a hora, velho. Agora é a hora, ele vai ter que me pegar aqui. Ele não vai conseguir. Cadê, tio? Nossa, ele tá muito perto, mano. Tá, calma, vamos dar um gás aqui na frente. Eu preciso me antecipar um pouco ao movimento do helicóptero. Deixa eu subir um pouquinho aqui na montanha. Mano, o carro é um montanheiro esse aqui, né, leque? Eita, cuzão, tombei. Meu pé tá meio que saindo por baixo da lataria, que deu pra ver rapidinho ali. A gente vai cair aqui na reta. Vamos lá, com calma, calma. Posicionamos bem. Ai, ai. Cadê, mano? Eu perdi já o cara de vista, velho. Que merda. Aqui, ó. Ai, mas eu tava sem a bomba preparada. Calma, vamos lá de novo. Tem que rolar mais um saltinho, A meta aqui eu acho que vai ser cumprida, senhores. Na moral, meta dada é meta cumprida, Alex. Segura, ó. Bomba no esquema. Preparei. Perdi de vista. Não, tá ali, ó. Não, errei. Errei feio, errei rude. E caí lá embaixo. Volta carrinho. Ok, vamos subir de novo. Atrás da polícia, vamos atrás do helicóptero. Eu vou perseguir o helicóptero agora. O negócio aqui é diferente, parça. Aqui não é o helicóptero que me persegue. Sou eu que vou atrás do helicóptero, ó. Se liga, ó. Preparei a bomba, certo? Vamos com tudo aqui, ó. Ê, polícia, me perdeu de vista, velho. Ah, caralho, os caras são burros pra cacete. Me perdeu de vista, jovens. Isso aqui vai ser uma fuga bem sucedida, pelo jeito, com o Salim S7 de 2002. Carro este eu não conheço, mas é muito irado. Ó. Eita, cuzão, isso aqui é quase um avião, parça. Beleza, alinhamos. Ó, o sistema de nós desse jogo é muito legal. Né? Ah, morri! Morri por acidente. Mas enfim, pessoal. É assim que vamos terminando mais esse carro. Como eu falei, o link para download está aí na descrição. Muito obrigado por estarem me acompanhando enquanto eu modifico todos os carros do meu GTA. Tamo junto, pessoal. Um abraço do Patife. Até a próxima. E valeu!